Boa tarde, pessoal. É... A gente está aqui para falar sobre o uso do diazo em vários CMS diferentes. Essa palestra, eu escrevi o meu nome do Kleber, mas eu vou ser o assistente de palco dele, que vai ser o cérebro por trás de tudo. Nem tudo. É, nós somos da Simples Consultoria. Ele é o Kleber J. Santos. Eu sou o Thiago Tamochauskas. Obrigado a todos por estarem aqui. Valeu. Bom, é, antes até de, de, de apresentar eu trabalho diretamente com infra, tá? Então é, talvez vocês vão meio que se perguntar por que, por que do título todo mundo odeia jazz, etc. Mas é uma é uma é uma forma de, de brincar um pouco com, com essa coisa de todo mundo está falando de diaso, né? ai ah, diaso é maravilhoso, diaso é isso, diaso é aquilo. E, e todo mundo está mostrando o diaso dentro do plone e isso é bom, né? Inclusive por ser uma conferência de plone também e a ideia do título veio da, de um de um seriado em português que foi traduzido para todo mundo odeio Chris, né? Mas na verdade é para mostrar mesmo que o, que o diaso ele está muito além do, do uso dele dentro do plone, ele pode ser usado de outras formas também, né? É, então Primeiro, a primeira pergunta que, que é, a primeira pergunta que a gente começa aí é qual o, qual o seu CMS? Né? Muitas muitas pessoas é, muitos clientes não utilizam Plone e não utilizam não é porque não gostam mas é porque vieram de outras empresas vieram de outras é, é, já veio de um histórico de uso. Né? E aí chega no plano e é estranho realmente para o cliente, para a pessoa se, se acostumar. Né? Ah, eu uso Joomla, eu uso Mambo, eu uso WordPress, eu uso né? Eu uso HTML puro. Né? Não é um CMS, mas eu uso HTML puro. Então é muito comum a gente pegar clientes que usam N outros uh, CMSs. E aí você fala, ah, então, a gente vai tirar daí e pôr no Plone. Não! Não toca nisso, não faz isso. E aí vira meio que uma guerra interna nas empresas, porque aquele cliente está acostumado com outro CMS. Né? Então ele vai ficar, olha, eu achei um erro aqui no Plone, eu achei um erro aqui, eu achei um erro ali. Né? E talvez, se colocando no lugar dele, eu faria o mesmo, né? cada um de nós faríamos o mesmo, defenderia... O, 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 aquilo que que a gente que a gente tem né então eu poderia usar tá usando Drupal eu poderia estar tá usando WordPress eu poderia estar tá usando Joomla né é, e aí uma, uma, até uma pergunta engraçada que é uh, quantos de vocês acham ou melhor né Quantos. Ach é, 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 vocês acham que esse portal do, do governo ele é feito em quê exatamente? Parece o quê? Um PHP? Um, um Joomla? Um WordPress? Pode. Né? Na verdade, ele é. Plone. E a gente. Uh, a gente. Meio que, que, que passou por um processo de, de migrações de portais feitos é, em outros CMSs, e foi formidável quando, quando a gente começou a ver que os portais do, go, do governo estão migrando para a Plone. Né? E não, não é porque, novamente, a defesa é do Plone, mas é, é, foi mais por: poxa, que legal! Eles estão olhando para outros CMSs. Né? Até então o governo ele tinha muito, muito sistema em, em PHP, muito sistema é, com Jula, com, com, com Mambo. E vira e mexe, você ouvia uh, falar, que ah, o site do governo brasileiro foi hackeado. Ah, o site do. Não sei, foi hackeado. E quando começou essa mudança. Pouco se ouviu falar de ou quase nada se ouviu falar de, ai, invadir o site do, do governo brasileiro, né? Teve até uma no, no passado uma fala que foi, ah, o site do governo brasileiro foi hackeado e foi exatamente quando migrou o, o portal para a Plone. E não, não foi que hackearam, né? Existe, o, o, existe diferença entre hackear o portal e você atacar um servidor localmente, entupir a rede, ferrar com, com tudo que vai poder entregar o portal. Né? Então, você, você não atacou o portal, você atacou a rede dos caras, você atac, entupiu essa rede, você atacou é, aquilo que faz com que entregue o portal. Né? O portal estava lá intacto. Então, o que caiu foi basicamente a rede deles que está muito tupida, mas a resposta pro, que, que a gente pode dar é, olha, você pode usar qualquer CMS, você pode usar vários CMS, né? não importa o, o qual você está usando, o, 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 o que importa é que você consiga alimentar o seu portal. Né? Mas é, a gente a gente está falando aqui de CMS, tá, Legal, a gente tem outras, outras coisas também que é, uh, que, que é o chamado de, de legados, né? Tem hoje temos o Django. Ele é, ele é um, um, um ele é um CMS de certa forma. Ele é um CMS, né? Me desculpem, inclusive. Uh, mas imagina que sei lá, o, o, você está comprando uma solução que você não sabe o, qual é a solução. Você quer você quer que funcione apenas? Né? O seu cliente ele tem uma solução que funciona para ele e ele está desenvolvendo um novo portal às vezes porque tem que tem que atualizar o portal, né? E aí o que você pode fazer? Você pode uh, falar assim, olha, você pode ter o mesmo o, o, o várias Aplicações, né? E todas elas podem ter exatamente o mesmo layout. Ou pior, pode vir do cliente falando isso. Olha, eu tenho aqui Joomla, eu tenho aqui é, um WordPress e agora você está me oferecendo o plone. Mas eu quero que todos tenham exatamente o mesmo portal. né? E, e mais que isso, eu quero, a, a, através desse sistema que você está desenvolvendo, eu quero que você é, que eu possa acessar os, minhas outras aplicações de dentro dele, né? Ah, iframe, não, é feio, né? Vamos vamos entregar uma coisa bonita, né? Então tá aceito o desafio, vamos como é que, que, que a gente vai pode fazer isso, né? Com diaso. É, Primeiro, esse esse tema é um é, já é um plone, né? Uh, o Thiago até poderia falar um pouco, se fosse o caso, do, do, desse tema. É um tema responsivo, por isso da, da imagem menorzinha, né? O, o Thiago trabalhou muito nesse tema. É o Beyond Skins Responsive é um dos temas que a gente fez em Diálogo que ele serve como um o um modelo para praticamente todos os sites que nós fazemos, então qualquer inovação que nós temos em código, qualquer limpeza de tanto de semântica como no CSS, sempre a gente vai tentando aperfeiçoar ele. Então é por isso que a gente escolheu ele como modelo e ele é só um exemplo dele numa resoluçãozinha menor. Então, basicamente é isso. Quem quiser baixar está no GitHub. Isso depois até dá dá para passar o endereço. Pode passar. Pode passar. Então vamos lá. A, a regra básica é, a gente precisa de um tema, nós já temos o tema. né Então, estamos pegando o, o tema responsivo, que acabamos de citar. Precisamos do conteúdo, ou seja, estamos falando aí de um clone, um exemplo. Precisamos de regras. Né? Essas são, são regras do, do diazo. E aí o, o Tiago pode, inclusive, depois mostrar mostra e explicar as regras. E por fim, a gente tem o resultado. Então, estamos mesclando o tema com regras e conteúdo para ter esse cara aqui. Né? Legal, isso funciona com o Plone. E de dentro do Plone, inclusive. Né? Como foi mostrado em várias da, da, das palestras no decorrer do, dessa semana. Novamente, temos o tema, temos as regras. E temos o conteúdo que nos dá o resultado. E, de novo, por dentro do Plone, isso é formidável. Isso é fácil de fazer. Agora, o desafio não é ter dentro do Plone, não é fazer dentro do Plone. O desafio é juntar o Plone com sistemas do tipo Joomla. E aí, me melhor ainda, juntar ou Joomla, ou WordPress e. O Mambo, ah, não, o WordPress, Joomla e, e o Drupal. Tudo dentro do Plone, né? com a mesma cara. Você parar ele em, sei lá, em tabs. Então, esse é o desafio que, que a gente está se propondo a fazer. Então, um pouco das regras. Né? Acho que o Thiago pode... Pouco mais rápido sobre a questão das regras, que acho que quem está interessado nessa essa palestra já conhece bem elas, mas basicamente nós temos uma sintaxe para, de tema, que nós definimos qual que é o template que vai ser usado para puxar esse tema e nesse template, por sua vez, puxa o CSS e o que for preciso. Uma tag para falar quando o tema não vai ser aplicado. Aí abrimos as regras propriamente ditas, que são a de replace, ou seja, substitua uma parte do conteúdo do tema, uma parte do tema por essa parte do conteúdo. A de before e after, que é faça a mesma coisa, mas antes ou depois do, do seletor que eu vou passar para você. A de drop para apagar alguma coisa. A de strip, justamente da própria palavra de DIS, para tirar as, as partes de cima dele. A merge, para juntar, principalmente para atributos. Se você tem classes, uma div com uma classe, outra com outras classes, você dá um merge para ter uma terceira div com as classes do, tanto do tema quanto do conteúdo. A do merge que, e a do copy que é basicamente usado também para atributos, para você copiar atributos de um elemento para o outro do conteúdo. Nós vamos usar isso para fazer o nosso tema. Exato. Então, é, o demo desse de, dessa palestra ele vai juntar, como como a gente tinha dito, né, o Diazo, o Plone, o Drupal, o Joomla e o WordPress. Depois eu, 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 eu vou até passar a regra, mas é, ela, ela basicamente ela vai juntar essa, isso tudo que o Tiago disse uh, o Tiago ele tem algumas magias negras dentro do Diaso que, que eu, já, eu já não entendo o né a, a parte de criar o arqui, as regras e tudo eu não eu, eu, eu meio que entendo mas enfim ele é o, o cara que domina e então ele pode depois melhor explicar deixa eu só passar aqui então isso deixa eu só aumentar aqui a fonte acho que dá para ver bem aqui a gente tem o seguinte eu sei que, que eu vou passar rapidamente porque o intuito não é mostrar não é mostrar código necessariamente mas a estrutura que nós fizemos aqui foi é, eu tenho um buildout, o clássico buildout, que, opa, só um minutinho. Então eu tenho aqui um buildout, basicamente vai, vai instalar minhas, ah, os pacotes que eu necessito, né? Estou é, pinando aqui a versão do do Diazo, que eu vou utilizar para esse exemplo eu estou utilizando o chamado Paster. Uma... para quem, quem programa para quem utiliza para quem é de mim é uma forma de fazer WSGI né, ou Isg o como, como preferem uh... E estou utilizando o um, um, um supervisor, que é um, um supervisor de, de processos, né? só para subir ou descer a aplicação. Mas, o que importa para a gente, por hora, é esse arquivo, que é o proxy que é o que vai configurar o paster para servir o, o diaso, na prática. Né? Então, o que eu estou fazendo aqui, rapidamente, é. Eu tô mapeando a, estou mapeando a URL, URL de, dizendo que a URL, que barra para o portal é o URL default, né? Estou dizendo para ele que barris, é, que o diretório static está em barra static, static. Uh, aqui eu estou dizendo para ele pegar as regras, o arquivo de regras do Diazo. Dentro desse, do meu contexto, em barra var, barra www, né, onde ah, ele vai entregar como, como, como arquivos de, de, de tema o barra estático. Né, não quero ah, fazer debug. E esse network through é um. Eu não sei se, se vocês estão familiarizados. Dentro do Plone, por exemplo, é muito comum é, você tentar acessar co, é, coisas que estão na rede ou fora dela, uh, como por exemplo, eu poderia trazer é, um, um, com o de azo pedaços de. pedaços de, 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 de outro pedaços do site de arquivos. Né, de, por exemplo, uma parte de um, de um site para dentro do meu site. Né? Um exemplo simples é, por exemplo, o rodapé, que é porque o usuário geralmente quer mudar, fazer modificações e, e acaba fazendo parte do tema. Então, uma regra do JAS, você pode puxar uma página específica no Plonic, onde a pessoa alimenta com o conteúdo que, no fundo, vai para o rodapé. Obrigado. Então, é... E por fim estou mapeando aqui dizendo que então o endereço final, o endereço da minha aplicação é www.example.com. Tá? Uh, ok. Deixa eu só ver se o IP, meu IP está correto por aqui. Ok. Então eu tenho Uh, ah, Eu tenho também aqui instalado o, o Apache, que é quem que é quem vai mapear, vai fazer o. É o meu proxy na, na prática, né, o, é quem está rodando na porta 80. Então ele vai receber o, o acesso, do, o request do, de acesso do usuário. E ele quem está dizendo que ele aceita. Barra Drupal, barra Joomla, barra WordPress né? e estou jogando aqui, fazendo uma, um rewrite para dentro do meu Plone, que, tá, que vai estar tá rodando na porta 8081, uh, sendo que eu passo para ele a porta 80 do meu, da minha aplicação. Nesse caso aqui, eu estou dizendo o seguinte: a minha aplicação, o meu, o meu Apache está rodando. Uh, em 127.0.0.1 um do, um ponto zero ponto zero ponto um, na porta 80. E minha aplicação está rodando no IP da máquina, na porta 80. Isso é meio mágico, digamos assim. Para quem não, não conhece a, a questão de, de, de infra aqui. Depois, com quem quiser, eu posso exemplificar melhor. Bom, chegando de Lero Lero. Então eu vou subir aqui. Bin, Supervisor. Supervisor D. Estou subindo o, o, o Paster. Estou verificando aqui se ele. Se ele subiu com sucesso. Olha lá, está running. Beleza. Vou verificar se meu Apache já está de pé tá de pé e por fim vou subir meu plone vou subir ele como conforme o ground mesmo só esperar ele subir aqui é, depois eu posso mostrar aqui, mas o que eu fiz foi, eu mapeei também, ah, dizendo que minha, minhas aplicações é, feitas em PHP, que é o, o, os outros CMS, né, eles estão em barra, barra var, barra www. nome da, da, da aplicação. Então, está subindo na porta 8081, o plone. esperar ali um pouquinho. Enquanto isso, uh, não lembro o endereço do IP do, do servidor, mas tudo bem. Vou, vou tentar já acessar aqui. Então, example.com. Ainda está subindo o Plone, então ele de demora um pouquinho ali mesmo. Ó, ali meu Plone já subiu, então ele deve já ser carregado aqui. Ó. Opa. Não liga pro logo não. Gente, o Érico usou essa mesma aplicação, essa mesma apresentação no Fisly, tá? Então, uh, eu juro que eu tinha trocado o logo mas enfim uh, então aqui eu tenho o meu Plone isso é um Plone tá eu posso ah inclusive só para para mostrar que a coisa funciona rapidamente eu vou acessar o servidor bom já eu faço isso eu vou mostrar então se você clicar em Drupal ele vai carregar dentro do Plone com o mesmo tema o próprio o próprio Drupal, tá? Então aqui é um já é o Drupal, a área de login, né? Uh, aí tem o Joomla, está lá o Joomla. Por que está que né, que, que tá quebrado? Simples, porque nós não fizemos um CSS para deixar isso aqui bonitinho, né? O e o WordPress. Nós só colocamos o tema cru, como é, como veio, e pegamos e inserimos aqui. Se a gente quisesse fazer o CSS para tratar, é no próprio tema. Criar, é, mexer no CSS e, enfim, tratar, deixar bonitinho. Ou ainda, se for o caso, carregar para esse miolo, né, para esse centro, o CSS da própria aplicação. Né, que aqui a gente acabou, acabou por tirar mesmo então ó, vou fazer um, um outro teste aqui só para vocês verem que uh, de fato tá estamos rodando o, as aplicações aí tá vou pegar aqui supervisor ctl status. Então, ó, eu vou parar o, o servidor que está servindo o diazo. O servidor que está servindo as regras do diazo. E vou subir o Plone. Opa! Lá, ele está subindo e vai subir um bocado mais rápido agora, tá? Só a primeira vez que ele dá uma, uma demorada. Pode ir. Então olha lá, se, o, o, na hora que ele acessar, que ele recarregar a página, vai carregar o plone. Não a. Oh. Oh. Não, porque ele está ele tá mapear. Ah, não, na verdade eu teria que refazer o mapeamento. Mas por exemplo, uh, uh, pode ser, eu poderia acessar com não, na verdade o plano direto. Enquanto, enquanto ele se acha aí só voltar para cá então por enquanto então o que a, o que a gente está fazendo ah e só, só mostrar é que eu vou ter que parar aqui bom se eu vier aqui é que o Plone ainda estava subindo só para uh... se eu voltar no nas regras do do diazo... Cadê? Então olha lá, ele estava lendo as regras daqui. Ups. Hullis. tá? Então, uh, novamente, eu, como, como eu disse, o Thiago é quem pode até melhor explicar essas regras, né? Mas essas são as regras que ele estava que ele está lendo. É, em termos de, de regra de jazz, é bem simples. Ele simplesmente coloca uma, uma, uma declaração para onde carrega o tema, que é o tema que é igual para todos, e aí então quatro tagzinhas de no theme usando o F-PET, que é baseado no URL. Então, para o Drupal não coloca, para o Joomla também não coloca, sempre for para administrador. Só baixando. isso aí aqui entra no, no, no nas regras propriamente ditas do tema essa parte toda de do head é pro plone para carregar o conteúdo do head pro head do tema e aí faz substituições próprias do plone aqui para conteúdo para os aí em seguida fecha a tag de rules do plone e abre do joomla faz tratamentos também específicos que só fazem sentido para esse cms E aí, teria especificamente cada um. E é para o WordPress. E, e a ideia é essa: nós temos uma regra geral, regras específicas do Plone e regras específicas para cada CMS. Porque não tem como fugir, cada um vai ser escrita de um jeito, porque as, os IDs são diferentes mesmo. Então, ó, a instalação deles estão aqui, nesse path barra var, www, barra cada qual instalado. né Então, deixa eu voltar aqui. pode ir. é pro lado pode ser também então opa volta então né impressionante mas e agora né pode passar o que acontece o, o e aí tecnicamente e, e sendo muito rápido para dizer a gente, o que a gente tem é temos o, o navegador não importa qual temos um request. Uh, na verdade, nós temos várias formas de fazer isso, né? de criar essa. de, de pegar o nosso Plone e, e, e colocar é, o, me, o mesmo tema do Plone em vários CMSs. Esse é um dos primeiros, que é uma forma de fazer um deploy. Então, eu estou pegando o request do usuário e estou jogando ele para esse WSGI, que é um, um servidor que está rodando na porta 80. Só que ele está rodando no uh, num, num IP específico né? então ele, você, a gente tá, tem, tem lá no caso o Apache que roda na, na porta 80 local ele que recebe primeiro o, o request e passa para trás, passa para o wSG que está também na porta 80. Né? Isso permite que ele faça, que ele ao acessar ele faça essa troca. Né? então ele está servindo como proxy e aí eu tenho o, o Plone que está rodando na porta 80 e que vai servir como base para é, para agregar os outros CMS, né? Que seria esses esses outros aí é, que novamente estão sendo servidos pro, pelo Apache nesse caso. É, aqui eu usei o Apache, né? Na verdade o Érico já tinha configurado com o Apache. Uh, eu poderia usar a Nginx, eu poderia usar o Varnish. Pode passar uma. Então, olha lá, por exemplo. Né? Por que isso? Porque eu quero, além, de, além de, de poder fazer essa modificação, eu também quero poder fazer cache. Eu, eu quero fazer com que a coisa seja a, a rápida, não só a bonita. Né? Então, eu poderia usar dessa forma: jogar um Varnish antes do. do do WSGI, né? E aí aqui oh, nota que eu tô o que eu tô fazendo, eu tô usando um varnish que está ouvindo para todo mundo, ou seja, ele é o primeiro que tá pegando o, o request e por que isso? Isso é uma boa prática, porque eu não quero ter que ficar é, é, cutucando os meus meus CMS se uh, só é um acesso eu entrego do cache. Então, veja, olha que rápido que seria nesse cenário. O request bate aqui. tá em cache? Entrega para o usuário. Ele nem passou no, no resto. Tá? Então, prim, só o primeiro acesso que fez esse percurso. De, ele chegou no Varnish, foi, aí fez aquele mesmo caminho. Pegou as regras do Jaso, jogou para o pro, pro Apache e entregou lá no Plony. Né? Primeiro acesso. Segundo acesso, bateu, voltou. Super rápido. É. e poderia ter este cenário. Ou seja, fazer com que o Varnish entregue o, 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 o cache na porta 80 ouvindo para todos, e aí no meu Apache ou no meu NGINX, o próprio Apache, o próprio NGINX, serviria, serviria o XSLT. Nota, agora eu não tenho um WSGI, eu não preciso dele. Eu posso fazer isso com o Nginx, que tem suporte. Eu posso fazer isso com a Apache. Então uh, esse seria um, um, um cenário real. Né? E um cenário que, por exemplo, eu, eu diria para vocês façam dessa forma, se for fazer. Né? Uh, quem gosta de usar a WSG use use. Né? Não é que eu não goste, mas isso é um cenário real, é um cenário que aguentaria um tranco, por bem dizer. Né? Por quê? Porque a gente tem que lembrar que agora, os acessos que vão chegar, do, do, não são apenas para o são também para o Drupal, para o Joomla, mas que vão bater exatamente no mesmo cara que estiver na frente. Se o WSJ estiver aqui, vai bater nele. Se ele não tem cache, vai bater nele. Vai ser porrada nele. Ele vai para o chão. Seu site vai para o chão. Né? Isso garante total segurança. E. Fica aberta aí para as dúvidas. É, parabéns pela palestra, muito boa. Eu, eu sou desenvolvedor Plone há algum tempo e tenho tentado utilizar essa nova técnica. Eu sou um dos que odeia o Diasso. <laughs> Não pelas regras, que no início realmente você tem um, um pouco de problema com elas, mas depois você acaba entendendo. É, a minha dúvida é: se no início você falou que poderia usar o, o Diaso separadamente, mas aí eu vi que o, o Plone ainda é necessário. É necessário pelo fato de, do Diaso estar dentro do Plone, ou é possível separar pelo buildout sem ter um, uma instância Plone, sem ter o Z-instance mesmo, é, todos os arquivos do Plone instalados? Sim, é possível. O, o que a gente está fazendo aqui, o exemplo, na verdade, é só para mostrar que você pode estar tá usando o Plone e trazer os demais para o mesmo. centralizar. Eu poderia simplesmente entregar o, o, o Joomla, o Drupal, etc. em URL separada, por exemplo, com o mesmo tema. Né? É só, só voltar rapidinho aqui. Não, uh, não tem necessariamente a ver com sua dúvida, mas esse site aqui no fundo que é o do, do TRT da Paraíba é, ele é um dos casos que usou algo semelhante ele ele tava no tá no portal e o portal é feito em Plone e eles tinham usavam JBoss né, usam JBoss e precisavam acessar ou seja com o mesmo tema então o que a gente fez entregava o JBoss, não dentro do Plone, separadamente. Então, é, sim, é possível. Mais dúvidas? Bem, a, a última. É, eu posso trazer, como você citou o TRT da Paranel, você trouxe o JBoss para dentro dele, um, utilizando o é, um Proxy, no caso. Como que. É, eu posso poderia trazer um Facebook, por exemplo, para. Também ou a URL precisa estar ser, sendo servida pelo meu servidor, no caso, a, pelo Apache. Então, é, é, precisa estar ser, sendo servida. O que você pode fazer, é, mas aí eu não, nunca testei, é, é tentar pegar pedaços de, do, do Facebook, mas não, não nunca testamos dessa forma. Né? Sempre, sempre esteve na mesma, na mesma rede. Mais dúvidas. Então, uh, depois, é, ficou escuro. Uh, bom, então tá aqui o site, o nosso Twitter, nosso e-mail, arroba é, kleberjantos, arroba com T maiúsculo, aqui embaixo. Uh, qualquer dúvida, sugestões, enfim, estejam à vontade.